Televidente, bienvenido en el programa Impacto, un programa especial producido para Nos TV. Caminda con nuestra conversa con diferentes ciudadanos riba algo que va a impactar en la vida. Y en el caso que nos va a conversar con Ramón Martínez, mío conocí como Boy, y nota una persona desconocida, y también ha quedado contagiado con el virus de corona. E essa aqui segura estava tendo um impacto riba de por motivo que estava bastante malo no momento que ela queda contagiada com essa aqui, mas não somente é, sua senhora também queda contagiada com essa aqui, estava até dentro do hospital. Talvez aí não se acerca de aue aqui na sua cunuco, boy, me quero agradecer por aceitar nossa invitação, então não se tem aire natural aqui, duche, qual vai? Bom! Você gosta bom? Agora me dá na cunuco sempre me dá bom. Então assim, vai estar quizás vida virou malho, virou aqui não sempre tá bom. Aqui não tem caminho que muito bem para assim aqui por alegrar e dia também, bom mês pessoa também. Seguro, seguro. Leu fora e tu rende. Seguro, sim. Boy, nós temos cerca boa a ver de como, para sobre a maneira nossa vista de nossa introdução, que acaba também que dá contagiado com o vírus de corona recentemente, na luna de março, para avisar, então? Sim, para estar exato, bom, minha teste positivo dia. E já vi na seguinte, se estava dia 5 de março, com minha casa, teste positivo, então, minha vai teste já era só, aqueles dois dias depois. Dia 7, então, dia 7 me deu resultado, mas já, me estava a pensar que estava com o nome positivo, passou, não sei, dormi inteiro, weekend, bem, e outro, não? Correto. Que minha, tinha algo aí, não está só, me está, se me trabalha, não tem normal, mas dia 5 de março, não de pisa. E costa a começar. Para nós vai no começo, nós estamos mais com um ano acaba de uma situação aqui, diferentes pessoas aqui na Bonaire também testam positivo para a Covid-19, mas como pessoa, como boy mês a cuida? Bom, me a cuida bom seguro, porque já, minha casa está mais grande que eu, então está para colmo um ano pouco vulnerável, então nós está brinca para e Covid não chega a casa. E tá papia como eu moenco, tá bem você que a minha hora aqui, nós tratamos achar, tá stress pisar para nós no 13 e Covid cas. Então lamentavelmente tá ene comida cuida 13 cas, já. Ela chega. Sim, tá tra tu vales de Covid aqui mesmo na público que zonte aí. É de trás aí nada, então um colega a peguei com né, ele bem casco né, então assim né coisa chega cá cerca nós, então ora sua situação a empeorar se me abira um pouco preocupar, me digo apesar que hasta me está aí horas escondi para não mira, só me está dizendo Deus aqui que me tem a mim dentro, pero mirando a situação ante ora e um moen não sei bem bem chama me dá porque era chama eu mesmo por net ora me dá baia me essa chega com costa então eu ori me digo né a mim sabe mais que como é assim vai um ar que com os povos chama dois para falar assim então eu ori não sei como está brinca com né passou e não queira comer mais assim e então é costa a baia feman mirando com ela aí para o meu boy que coisa louca que estava a sentir ela começa com solamente é um instrumento então é culpa vira malo e da quentura. Pero essa raia tem um tipo de alergia, então que está queda nisso mas chove mesmo, então ela pensa que você sai, ela bebe seu remédio não de alergia, pero é coisa queda antes, então me sabe de estranho que não está bem. Sim, mas bota cuida que me mandou aí pensa que te corre bem. Correto. Então nesse momento me encara mesmo quando tem um corona de assistir, já me sabe mesmo me encara mesmo de Covid. Tá, já domingo é culpa vira mais malo, estava da livre, se ela vai trazer a sábado também sim na mesa. Então já domingo estava da livre. Então ela dormiu inteiro dia, no meio dia qualquer dia vale bom, pero uma cozinha só a pipê, para ela bebe, então ela come meio dia assim, é dia bom, suja a luna, ela anda, me estava na cunuca aqui na Aran, se me disse, meu uaco para mim situação, eu digo, não, vai dia, vou tranquilo, mas que da casa dorme. Me digo, ok, que o que está aí a mami, mas se espiata me ajuda a mim, mami, eu me sei, vai trabalho. Então ele me digo, vai trabalho numa nossa queda pendente. Ora ku mita na kunuka ki nanda tra ela ya mami den carrera di Jesus no ne mas ou menos santo eta bisami ki ora mita bin kas mingi ki pa sabe ko no nada solamente ku nan aya me bise pa e bin test nan ki be bin test pura e despues di quanto dia ku ela ku insa sinti sintoma despues di 3 dia so ja lu of 2 dia ja biana ela sinti malu ke men ela ke da kas ja eta ti malu ja sabra ja domingo ja luna e di 3 dia
e ori nang a opta pa lagi test. Anto e ori nos a me digo nem mita bi un besa ki, mita se ki klake cosa ki mita kaba sie mita bi, so nang a bisiba bin test entre mitari un gunor. Ori ma kore be kas. Manera ma yega, manera mita ta ela hinke de auto nos vai test. Anto dorgo su situacion da sine, anto ta net e nana. Anteori patari mesa la eso contesta de na que da positivo. E mirando de un sector que está atrás también, el proceso está más rápido para sí. Su resultado. Sí, correcto. Para no decir más, se vira malo también la idea, ¿no? O aquí con más, no lo puedo hacer, me está supone. Pero a tarde meses la es su resultado. Anto, y no mi problema vira grande. So, me tiene malo en la casa, me tiene mi con Hugo. Un rumán que usaba con Hugo para mí, yo iba a vacaciones, estaba da hobby malo. Teco, él va a disfrutar de un hospital y ya razón siguiente. Então, me diz como me vai assim. Vá pensar, cara, eu digo, epa, me tá, me tem uma chance grande para me ter. Sim, mas agora que não há papel, me está sentindo bom. Solamente, mas ainda me está lendo, que eu tenho dolor e culpa, mas me está começando assim, me custa, tudo custa, tudo dolor, não vai nada na sociedade. Me, tomei o telefone, ou você que tinha, me diz que muito bem, me saca aqui para te avisar, mas me sinto que eu avisava. Tem duas perguntas para o pessoal. Me um entra para a fala do ele. Então, o que também passa com ele? Com o trabalho, o pessoal me sabe que tem que vir garantir. Ele diz assim, nós todos devemos garantir. Mas ele me sabe. Me diz que ele tem um conosco, o que que me vai fazer com ele? Então, me diz, em vez de ir para o acto, de uma comida, mas me mexe vai conosco. Eu orei, eu digo, como um bom por aí. Mas, bom, tem deliberação, sim, não? Eu digo, como basta, como em contato com ele, me diz que ele não. Me diz, não entra conosco, o pessoal, senão não investe aí. Ande eu limita, vai conosco, vem back todo dia. Straight? Todo dia, straight conosco, straight casa. Já, essa me está passando na mata, esse preço que eu comi, mas eu limita, vai agora na terceira. Para mim não há nenhum, né? Comindo para a bestia? Sim, eu limita, tomei comindo de bestia, não sei o que é. Do três, não, três bestia, não. Então, assim, minha vida abriu no momento aí. Agora, se mais disse, que a minha, já luna, que ela tem as positivas, já mais, mas ela anda malutino. Mas ela anda malu. Culpa da mulher que entura, me digo nem me dá, me dá dentro. Então, já acabou, me sagava, então agora aqui me seguro que me dá dentro. Sim. Agora, ela, papel, ela ainda não ia me segurar, então eu ori, não digo nem lagar, me vim ter aço, mas vai ter aço já era só, não há minhas fracas, mas vai ter aço já era só. Tem que abrir, mas a minha resultado, eu ori que me dá positivo. Nesse momento, tô admirando com o que ensaia, é sintoma, não. Que eu tentava no momento de boy? Já. Vamos lá, que também passa. Eu não tinha experiência com ele. Então, era um gripe que botava em tudo agora. É um coisa que impacta o mundo, não? Bater, né? Morto cair. Gente de um hospital malo. Gente da Bahia Fernanda. Em dado momento, gente da Drumi. Não sabe mesmo que não anda na vida, nem se ou não. Então, é hora aí. É coisa que começa a passar na minha cabeça. Sim. Me está quase me caçar. Já. Então, é hora aí. Me diz não. Um cosmo assim, roupa e oração, me pedi Deus na minha força para me conseguir, tá tipo pia para me cozinhar para nós comer. Passou, vou dizer assim, não tinha nem para cozinhar para mim nem um pouco. Pero, ok, tem que qualquer botar, conhecer, outro tipo de coisa. E o dança também de turbana. De turbana. Me sabe com a boa experiência, pero cerca de mim, me ainda tem problema. Ainda não que eu quero para você, mas ainda oferecer para, quizás, se comprar sua boca, porque não que eu tenho que investir. Sim. Pero Kiko Masi, me estava da Weiss. Me estava bom com o Edenan de Fruteria Union. Também Edenan, Antônio e Mabel César. Me disse que eu me deu um problema aqui. Me impulsava em casa, eu me estava em quarentena, dormi com a casa malo. Então, me vesti um par de combustível. Ele disse: boy, minha senhora, bisame Kiko Nanda. Me disse: não, me deu para a minha lista, então ele me está chamando você lá em Berg. Então, ele me interessava para mim, botando ali para a mesa de verana. Agora que ela acabou, vai nos assalir com ela. Eu pensei, tá, onde eu danço, miro um mano com... Tá agora na cozinha só, não dá três para mim. Vou lá, miro um mano, mas chiquito dá três, só para Iwana, cada salto dia, mami. A bebê, eu só para Iwana dentro de morada aí. Pero, é coisa aí, da coisa, com banho, danço, como é aí. Ora, com... Nossa, não tem comida, me também sei, eu... Belo Yong, explica Yong, não é mesmo gosto. É chinês de lã de casa aí. Então, assim, nós temos comida para nós comer. Né? Então, ainda não comida, mais agradecido, na ajudar-me de toda maneira. Tiene que apuntarme, vou me estar ajudando, que me tenho que ver, que vou me estar, visto nossa sorte boa. Então, pensei, me está devolvendo, e me acaba, no momento que me visava, me também devolver na
outra gente não gosta mais de ajudar-se com o Covid, pessoal. Se me avisa mais agora, não me dá claro para ajudar a outra gente, pessoal. É qualquer uma situação, é um pouco perfeito. Vou até imaginar, de um caso, vamos lá, a bichita, vamos por isso a bichita, e o ano para mim chega de um, só normal, agora vou dar mal, o ano vem um água na casa. De caso que não pôr. É não pôr, que mais nem, um mestre está isolado. Em teoria, é vida também, uma vida mais perfeita mesmo. Pero já, mas sabe, viva com ele, então, nossa luta é simã, é promessa simã. Agora, me casar, começa a virar mais mal, com ele, não se chega. Está de encosta, que vai roubar, tem que processo, né? Pero tá costa que vou passar, passou. Agora tem trabalho de volta. Sim. Já, agora que eu coquita novo também, que me andi de outra banda, médico, não tá, metade ainda uma situação, outro filho que não se correto, sim. Ela chama Dr. MS, ela papo com o Dr. Miranda da TED ainda. Então, Dr. Miranda, a BC, já tá calpol, bebê, então ele digo, Dr., é que algo para tossamento, passou. Esse tá de tossamento forte, ante eu ri. Doutor, a trauma recebe, e eu vou buscar recebe, vou buscar remédio. Na bicê calpol? Bom, a minha bicê é paracetamol, não é mesma coisa, hein? Ok. Paracetamol, me quer dizer. Então, a paracetamol não está suficiente na casa, mas aí não está bebendo para ter, é dolor, o osso, a boca, a quentura, mas tudo está surpassado com ele. Já, que me diz, é remédio que ajuda mais a não. Está suavizado, sim, é quentura, sim. Mas dolor, o osso, o que ele tem, me encora de hora, o lomba, não? Da maneira que cada vez um ainda dá uma angústia, põe alguma coisa dentro do lombo, então, é coitado, se roupa e dolor. E bom, isso é cego, passou. Bota dormir assim aqui. Bota que tá bom alto. Depois, bota, cansa, e o lombo tá cansa, começa a morrer, bota indo bira. Já? Então, eu tava, ancha sua curva, bira, não, me tá pensando, me caçar, dorme tranquilo, com um pouco da assassina, que tá queira assim, do bolto cada vez, que tá pronga, o dolor da Bahia. Então, o lombo aí tampouco. Nem mais, se como vou dormir. Drumi quieto e pidar momento que o lombo está sossegado e botar também aproveitando com ele. Depois bota vai pouco a pouco a trombana assim e bota passa boa noite. Ora, boa, está papi com ele quieto, bise. Está papi a beac? Bom, mais a pouco. Está tênis, está calma. Quando me dá papi, que está coche, me dá visita assim, ah, me dá suavizar, me dá louco, me relax. Não vira anchar. Se vou virar anchar, então é qualquer, me quer para tudo ainda compreender. Mas anchar vou virar, bota daia, turcoço, pessoal. Agora, bom, bota nervia, bota anja, então é um problema com o 13, é parte respiratória cerca, não? Que é mais com o pulmão, também depois bota a cansar, vou saturar esse tabaco, que é mais bom mês está aí, bom mês atrás. Então, isso aí escapa, amigo, me está mentalmente me preparar bom, pensei, me está relax, você sabe como passou? Me tinha problema com o urinozir, me tinha urinozir, então, urinozir, tá, o dolor está batendo, segundo o coração está batendo. Então, agora a gente pia tá bate inteira a noite, então bom drome. Então, o que está passando? Eu me tá buscando um sossego. Então, agora que pia vira, é um rato que me relaxa, um alívio, eu sou muito indolor. Assim, na que cansa, ele está começando a bater back, botando bolo, eu busco uma posição. Que mesmo botando queda, a minha posição inteira a noite, então é dolor e lomba, mesmo coisa. Ele tá ferfelo, sim. Roupa e ferfelo. Vai virar um tique menos, mais maluco. Suzy que está boa e sua esposa. Correto, sim. Ela é mais malo que boa. Sim, está mais malo, como se sua saturação se bate mais. Então, ela já sabe, agora com a Bahia, a chama doutor de casa, não doutor de casa, a chama Reusar se pós, então ela disse para bingo, não tem outro, não dá o aqui para fora. Lubidando com a Covid, não tem mais sali. Já, está para o meu fato. E doutor na guarda, no momento, agora que ela arranha sai, ela rabe, não? Outra coisa que não falha com ele, não, é saturar-se, não tem mais barba, 80, entre 80 com 90 é bom. O lugar está neto contrário, ele está arriba 90. Então, ele está mal, agora, quando volta, chama back depois, amanhecer, já domingo, vai com ele, estava da boa, não, no hospital, ele vai, olha, ambulância vem buscar. Ambulância vem buscar na casa, sim. Então, ele pare de um par de obi triste, para mim, obi duro. Mira, vou caçar, vai, arriba uma cama. Ando bom no por ni brasil ya meio ando bom saque dia vou dar o back quanto pide aqui nós vingo nem back back na momento com ambulância vingo na casa lá que nós vai com um break ando nós back um dia se com mais com nós invitado de hoje tem programa Impacto senhor Boy Martin. Ya pa mais com um anya nós tá vivendo de um normal novo.
Flamingo TV e Nos TV de enquadro para ajudar a frena a pandemia aqui, da que da põe ênfase para todo cidadão que da usa tapa-boca em lugar no público e sítio na caminha não por manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nos não chega a quantidade vacunada de 85% de nossa população. Pese aí, viste o tapa-boca segundo regra não existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Cas de emoción, camina nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo, cas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder. Cast the Emotion. Turja luna noche mitad en 9. Aquí, en Nos TV, el canal netamente bonariano. Saludos, televidentes. Mi que invitabo para turja domingo mitad en 9. Vos sintonizar Nos TV. Camina a mí. Giovanni Mercera, e também apresentamos Dale Clave, aqui nós estamos conversando com todos os artistas bonaireanos de pura cepa. Não duvida, sintonize-se, então com repetição, riba de amar, depois de chega de número Boneiro. Vangule! Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta mina palabra pa contenos ti nan vida. E barrio na una na alanta, skolku na abai, trabalku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sepai. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Sintoniza Nos TV Award onda kubota. Download Nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de Nos programación y transmisión ng Bibo completamente gratis. Haya notificación de boletín ng special y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso kos kuta di Nos, conta con Nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Nosso bem-vindo ao programa Impacto ao Econômico Invitado, o Sr. Boy Martínez, de maneira que já nos conversamos em primeira parte e também que está contagiado com o vírus de corona. No momento que ela ganhou, disse a senhora que também vira bastante mal devido à Covid-19. Boy, nos queda caminhando com o doutor a visa a senhora para vir ao hospital. Ele vai vir ao hospital urgente e a ambulância vai buscar na casa. Sí, ya mañana me da visado, ori el doctor lang abingo, af ambulancia me busque, anto ora ku nang awake, bolu mi disaturasi, na tu mi decisión ku da hospital mes, e ori nang abingo ne, pero por mi instante no quiere bai, anto doctor da papel via teléfono se pone riba el teléfono riba speaker, anto no se tiene que doctor da visé, anto el doctor no engue bai. Eu acho que não tinha chance de tarde, então eu ri depois e estava com a Bahia. Mas
No adura mas já de 5 minutos depois mais ou menos é mesa já mandou tudo para lá com na minha aqui não me passou que bem. Caminhou para mesa mas. Sim, isso é da síndico na casa não por, me tá querer e eu também lá para ver que nem sumita para fora. Então ele eu em mesa amigo. No, e tengo la MS llamado a tuviste para mí busque. ¿Este tiene problema con la mente rosé o? No más allá, anda okay. Demostrativo en la casa, pero está sintié cansado. Sí. Entonces me tapo un tres cada vez, pero ya, esto me en boca más allá duro, en que papi tiró de turcos, entonces está preferido estar en la casa, como esa, está zestre, está preferido buscar modo de MS alba su mes, na modo de bisa. Pero me ta quiere que lo sinti con mi hijo al hospital, pues son unos tres malos en la casa que me han dicho que era perfecto. Entonces, ahora tomé la decisión de llamar al doctor, entonces ahora con la abin busqué. Entonces, María me avisaba, botaba un dolor inmenso para mí de mirar, mi casa dormir iba acá, mi ambulancia, me puedo acercar, pues, para colmo, exhausto de ambulancia, me avisaba, queda atrás, no llega cerca. Ahora ambulancia llega, nada bien, sí, bom paquetado. Sí, nada bien, bom vestido, todo eso. Sí, seguro, seguro, nada bom paquetado. Entonces, yo ahora, nada, bici, paña para fuera, pero me voy a ir a andar. Entonces, ella va a decir que el chofer queda para fuera, y también bici, su paña, nada, sí, pues, ya, no turda junto de auto, ¿no? Entonces, ahora me digo, ¿no? Va a ir en nombre de Dios, pues, no se puede querer nada, otro más con Dios. Tem na nossa confia. Que me ande fora de cama e ore na buteira e para brancar. É minha sacana, vim para fora. Ok. Ando na cama não adianta nem curar a casa. Nossa cana, quando tem na ambulância, ali aí vai com ele, e ore para rinquir na ambulância. Ora que ela chega ao hospital, o que ela conta boy com na minha segunda? Of boy também vai depois ou não? Não, me importa sair, me também ela tem isolado. Sim, que me ande, não se um por a vai com ele. Ela vai andando, e eu sei aí, vai para a pé, mas também com o protocolo, ela toma para aí, vai para a pé, e vai para Anto eori ela logica ela conta a metade, mas ela queria dormir em Pauli, mas via um parte a parte também com algo tinha especial especial para COVID. Anto eori aí dentro ela queria um par de horas depois na poner e basal. Pero nada se te asco né de em Pauli que tu recebes não promete. Sim, nada se tu recebes na hora que chega se como a compreender já. Pero logica ela conta a metade com o trato na hospital dava da bom zéver na nada que era bom para ele não, mas coisas como atender a Aí me atende bisa Johnny Crana também, mas mira esse programa que também bisa que me engana de tratar na marcha bom essa ideia, né? Que me andi esse aí sem dúvida sim, e se me casar bisa me coi me daquele. Sim. Passou tá indo com um da gusta do meu de um hospital mesmo. E essa também que trabalha. Correto, e ela traz ideia na roupa de subida, então esse bisa me com um trato tava da bom, não tinha nenhum problema, tudo costa bom. Ando perfeito de jeito tá, e de costa com. Tá um bem para dia me tá atendendo de jeito, tem hora me tá atendendo nem MS. Via telefone. Sim, está chamando me tem hora, mas tem hora que está sendo cansado, ele via e eu me tá atendendo tudo isso. Me tá querendo o cliente com me tá me conversar com ele que tá tinha COVID, isso mesmo, aqui é bisami. Ora vou ter coisa que boy montanha nem gana de papo com o cliente mesmo. Porque tá bom só, porque tem boa tranquilidade. Passa o brinde. Correto, sim. A mim, de meu caso, nós temos um telefone, aqui grupo, né? Então, tem um grupo, né? O varal de mim, Irumara, me apedinam para não chamar-me. É a missão, então, um inácio me dá lá, que chamar-me, turma ainda, e a chamar-me vai contar como, então, pensar que é de 13, que é de 13 para mim, se eu não. Está me arrumando mais seguido, mas a maioria rende, me apedinam não chamar-me, para nem pondrar me para sushi nem pondrar me para mim ora começar outro curso me tá manda app já passou com está verdade está vida dado momento tem dia com não quer handle com nada de telefone já tá tem dois dias com o meu telefone passa sem app aí arriba passou minuto a wakna normalmente não wakna app tudo ora cá olha que é malu pior drove e nem momento de bunda tem ganha de assim net nada verdade mas nem vou ter busy me dá nem quando drumi o pior me dá malu pior tá tem três para quatro dias com a drumi inteiro dia tá bem tava bom e agora me dá bem quando não com mais nada trampando pior e agora até meio dia me dá correr bem um rato tu nem beijo não comina vai back quanto dia Suzy aqui da dentro hospital ela queda neto não se mang ela vai 21 sale 28 para ela queda dentro sale não vai ICU danke Deus que não ela queda aí nada ela recupera aí de na hobby bom Então, o que me será assim, agora com a mira que é saturada, é direito baixa. Então, ainda sou irmã, me será mandar casa para me estar em este lugar para outro, para ser mais malo. Então, eu ali, a trove, ela vai na casa e sou eu, ainda não sou para mirar, outro dia cerca de um pouco, que eu via telefone, turma ainda da Yamami, a noite, por mim, que dormi também da Yamami.
Así no está en contacto con otro. ¿Y de un hospital, voy en la casa? ¿Cómo así que voy más? Ah, voy a hobby bon. Mi... Ya, ahora que acabo de hospital, después de dos días, me vira más malo, sí. ¿Qué baña? Era bien la parte de quintura fuerte, hobby dolor. Ahorita tengo hobby dolor en lomba. Entonces, es apetito para ahí. ¿Dolor de cabeza también? Sí. Sí. Dolor de cabeza me pasa dos noches seguro con dolor de cabeza. Fuerte. Sí, hobby fuerte. Pero ya, me está bebé para hacer tomar al cara, dos, cada cuatro horas, entonces se ayuda. ¿Y apetito? ¿Está ahí? no, apetito no está ahí. El día en algo está más malo, apetito va completo. Entonces, me tiene que gustar suave, pero ni es suave no va. Ni es suave no va, me está pulva así. Entonces, me está cuadrado. Y ya razón, me di comer un mamá por mí, no por más, o sea, no por más, o si, di comer, no, no entrega. Pero tampoco me hace, metí un rumano en el hospital. Me dijo, sí, pero nada andaba más con la comida que para, no come. Me olvidé de guardar la daña que me mandó, la tira fuera. Así, y la cosa comenzó a bajar. Entonces, mi hijo mujer comenzó a vivir de manera fedrita. Entonces, él me dijo, no, papi, no tengo comida, sí. Entonces, me dijo, ni smack. Entonces, me pidió un batata y nada. Entonces, él dio un conche chiquito, un cinco pide batata. Me está comiendo dos pizzas, tino, dos patatas chinesas. Claro. En la Bahía. Es smack no se va piano de comer, quita. Gana para comer, no te off smack mi estambe de boya bay. Para su tiene esta pera, smack completo. Bueno, cuando sientes el mes, smack lo que bota comer. Bueno, ese es mi no perdí, es hobby, es smack, pero me da de gana de comer. Gana de apetito bay, apetito bay, sí. Ese es lo que comida que me está referiendo, sí. Apetito bay completo, entonces. Me da de ganas de comer. Me da sentir rolo tampoco, pero ahora que me come, sí, me da sentir smack de comida, sí. ¿Ya? Esta te leo. Leo, sí. En baile completo, no, no es así. Sí. Entonces, aquí en la cine, ya webs, él dijo, me llama para dar de casa. Entonces, ahora, mi primo, Buddy Valentín, habló, me sabe, mi boy, no hace hueca, qué cosa, la manda más chupa, mi mamá. Yo te pensaba, mi boy, no hace huella que cosa. Tu cuarta para ahora está lata. Entonces, yo me dijo, no, me llama doctor Lund, está mi doctor de casa. Yo me dice, yo te comí, absoluto, no quiero sin comer. Yo te comí, si tú, de un taller de comida, ¿no? Como no puedo comer en 10 minutos, comer en 10 horas. Basta, tú comes, sí. Esa es la siame. Yo te comí, como dar dos cucharas, va llena, da nada, tapé comida. Bota para sossegar, después bota volver sin nada, bota volver dar dos cucharas. Es lo que voy a poner para comer. Entonces, es como si me ayudaba. Estaba en ya webs, me comí así, ya viernes. Me volví a comer así, pero ya sábado me comí a comer hobby más millón. Entonces, ya domingo me está muy difícil, up to date para comer menos droga. Voy a tener de conuco también, donde me saco que usa producto natural también. Correcto, sí. Voy a usar algún producto natural. Alguno, tú costa natural, ¿no? Es para hacer tomar eso, me da bebé con otra natural. Mi comida não, me dá sorte para não cozinhar natural. Me dá uso roupa especial e boto para sempre, mas já anhagava. Também está mais tanto crédito no local, não? Que é mais crédito fresco. É celder, cebolho, é coisa assim. Me dá coisa que me dá uso roupa. Então, um coisa que me usa roupa é hierbihole. Hierbihole é um santo remédio. Então, nós temos remédio com nós mesmos, quizás não está aqui com andar. Já, mas hierbihole. Mas sim, há pouco tempo passar acaba, já uns 5, 6 anos vai ser que me soa. Me está tendo, mas nem um tique gripe, mas nem menos a mim. A mim comigo é certo, ela traz, não está seca não. Não está bem, mas eu digo, não soa no rato. Ela vem com dois copos. Como é dois copos tem? Eu digo, nós bebemos coisas. Anterior, ela explica a mim, eu digo, como ela sinta, estuda, piscadona. Não, eu vou botar grande, né? Eu sou botar chiquito, bom, bastante cocina dentro. Pero el boto grande, anda para la mano, no anda a cocinar arriba la mano. Ando todo el día de soy pescar, ando aquí con dinero y hierve jole con cebollo. ¿Ya? ¿Qué pa' que sope? Así no entra y te come. Entra y no se mira mal, te cose. Esto es bueno, si voy a meter antibiótico o vitamina contra grip. Y fuera el día me comencé a usar. Tú hay en temporada de febrero, marzo, ahora estoy a fijar y comencé a bajar, me te mira mal. Me te quieres, te pone comida tosa cada vez, pero. Mi nota es fuerte más para comparar con antes. Me está bien mal de temporada aquí, seguro. Dos, tres días en marzo, febrero, tengo julio, viene con esta bola así. Entonces, ahora acaba de ser, comienza a caer y va. Entonces, ahora mi nota sin nada más. Entonces, fue tiempo y mi nota es gripe más.
tiene tamo tata de bim trece punto na natural po boy na hopi hierba no saaya tamo me bisen gu bisen de hopi cosa po da sien de gogi ba conoce hopi doctor ah well si doctor na local si si nanta be albu hierba blachi papaya hasi saki hasi saya que me buta hasi na tanto de sapo con saco abusa pero a me foco sempre de lo que a mi ta usa mas tanto ta pondre mica sapo que tal cos e da e tava da vive mas tanto e la mungrasco e el bihole junto to e da primi la munchi dende e coi la munchi da me da obi bon cubo dente caiente pues esa de parte que ayudavo que parte que intura no bebe hobi cos caiente anto e ta mate vida sta me nando bisa e ta ayuda e ta ayuda mi ta mi mi ta quiere firmemente de esa ena e turma ainda a me da bebe mi hierba cava pa hobi ainda da me gava ya anto e parte só pensei para cima, me está cozinha só a pisigur 3-4 bia. Só tá já, nós nós não tá roupa na casca, mas como cozinha um bom veia, me está guarda sobrar a bolbe quente, já, pero me está bebê só a cada quase todo dia. Tem hora me está bebê com um terço mais só a pis. Para mim bem bem diz né parte que a minha que boy tá roupa malu também, tá, vira bastante malu, baqueada na casa, riba cama. Correto, sim. E ora e com a boy que parte conosco. Você me deve saber, não? Tinha hora que me deve entrar em pão, tinha hora até merdia, hora que a curva está dura, me está correndo bem. Não, arriba a própria força, pode me dizer, não, a mim mesmo, vai com nunca. Está um coço, ou peligroso o que eu me dá assim, só está tendo dia com a cabeça também, está lá, ou se eu fiz 2 dias na comida de cabeça, vou estar aqui, ou 15, me dá bem, ou se eu então, está risco para correr alto. Pero... distância está larga também? Sim. Caspa com nunca? Sim, me está tomando, é risco, torbim, só, me não pode ser com nunca, lá me disse assim, né? Eu também fui cansado de todo mundo, mas eu estou aqui agora, amigo novo. Sim, vou estar aqui agora, não que não vou ter que ir. Sim, correto, sim. Eu me estima, me estima o ambiente natural aqui. Aqui deve ser o que seguro. Mas é duas meses aqui, né? Mas me estava a focar, concentrar, correr meu auto bem, então vai back. O BBA me tem um contato, sim, com o meu irmão Ambra. Então me está baiando conosco. Que o que está pesado, me está vindo conosco. Anterior, se resultar, anterior, mi saco mi dimmi con noi ami un momento ami da sami da conugo io che mira mi tale che chiama che ami e poi auto corre bene da me e io mo la test positivo sì era ben test positivo e si man e dia nango mi da hobby male si man seguente tanto e ori però e la hai hobby suave da anche dios mi da contento poso mi non desse ya con ni pa mi enemigo nanti no e dolore nango buti guarda bon e dolore lombo de sono molestiao però ta turbo curva da mole sì no sì. Então, é da barra, tem um pia na baia boa, tem um braço lá, riba buscou, que a mente do lona, macha forte, não está aí com a Covid. Então, me imaginava que o lona tinha mais pior comigo. Então, um da turena também é um gosto. Agora, bom, aí é que raia dengue, me aí é que raia chikungunya. Cada um anda do lona de uma maneira. Esse dengue é mais forte que o tour. Solamente ele dura 2 dias só, isso aí está bom. Pero chikungunya, e con aghi, pa luna na laro, masco ai a me chiede soffri di e par fra di mi man. Vedere na. Vo da chiede con dolore, demo corretto na na bisa. Anto e sa chi adami e 2 settimane di dolore, anto su aftermath, a me te bisa da aftermath ora chi da e cansancio, vo da cansa li ego cosne. Però pa me bini be arrive parte di na mi da malo che bini mi con nei e la durami masso meno son 4 dì pa me volvo come se recupera. Pero me dice danke na mi yo moen ku ta stein mi ita kura shami e ita zor ita mas mi yon komi ita tra mi te ku tura tari mami te ku la monji mami mi sa mi bebe sai antes de cosa ita ayuda mi komi ta mi sa no mi ti un motivo pa viva ina seguro sí e dado momento me comienza a pensar iba morto sí so mi ta preocupa pa mi pa mi casa anto mi di dios por la e no muere ora que si no sai si mi da que sim pessoal botar tende também logo que não gosta disso de nós que não é bonito ou cerca de nós na corção aruba outro parte na correto sim é coisa que é da tristeza hobby tristeza seguro seguro e lá nos põe nós tá gostava de vacância, pero tá um coço como é que eu é próximo 5-6 anos ainda quero que não me saia fora de maneira pelo dia me vacunar tá passou não se mais ser humano me tinha um ene grande como me tá o acpe não é mas me tá baí su casa constantemente. Então, é aí, dia nem me importa bem. Então, ele me chama, eu moendo, antes de eu saber viver, eu vou na ira agora aqui. A papa, quando ela me diz, não, não vou passar por tempo na que é banda. Até depois de um luna nele, me passa. Quem é recuperar para mim? Bom,
Nasa kami fez isolação dia 31, dia 28 nasa que a Suzy fez em hospital. Mas dois é problema de você, é da câncer, e em minha bobiça, me está querendo, é Covid, não precisa de 4 dias, e está aqui, está contagioso. Mas não com cura, senão. Você está querendo sim, correto. Segundo a minha compreensão, mas tinha 4 dias, botar para se meter, não era bisa. Agora, quando a minha mãe não tinha para se meter mais. Vamos, né? Pero, na Corsó, eu tenho que contar que eu 3 semanas fora. 3 semanas de isolação. Aqui não era de 4 dias, mas o Corsó era 3 semanas. Sim, nós temos outro protocolo. Sim, correto, sim. Com NAM, se nós estamos em reação fora de Holanda. Correto, sim. Porque com Holanda tem como um protocolo no momento e conta para nós aqui na NAM. Sim, sim, é correto, sim. E tá de 4, ela vira 10 depois também, que mas assim pode mirar, e tá que tá bagada vez. Sim, tá bagada vez, sim. Pero dangue Deus com tinha vacuna agora aqui. Ojalá se tu rende que vacuna, llama que tu rende de acuerdo. Ando ya tá de respetar na opinião também, sim. Pero esta que tá na cada e em sua escova. Correto, sim. Se porque assim, of se si bueno que assim. E não tá maneira nada bisa algo que bom este assim. Correto, sim. Então, obrigatório, essa no, é a palavra. Não, essa é a verdade, não está obrigatório. Então, se você estima o próximo, seguro, se você tem grande, você tem que cuidar para nós. Então, eu vou me avisar melhor e não vacunar. Sim. Esse aí está um conselho como é que dou na tua isla, na tua país, na todo mundo, na tua renda. Fora nós três islas romanas aqui, Aruba, Bonaire e Corsó. Já, nós temos três mais para Paribas e assim, mas... nós que estamos provavelmente mais tanto, me está urgente, não me está precisando não ser consciente. Então, que goza, tá? Ou, tem uma opinião que goza, mas não que vacuna. Então, se você não vacuna, você goza. Então, você tem problema, eu digo, um mês. E para outro? Sim, sim. Correto, sim. Bom, já é parte de contexto, mas logicamente, eu tenho problema com um mês, boa que fiesta, mas bom que vacuna. Então, eu digo, que dia nós vamos suavizar a regra na hora? Já? Aqui quando nós suavizar, basta comida, mas já dia quero, né? Pero já, quem me dá? Pero me dá bolo e visto assim. Se você quer festa, se você goza, você tem vacuna. Nós sabemos que a parte de vacuna é também um dia que depois de preco está na caminha, pero para mim diz bem bem também é a parte de Covid-19 com o boi que está contagiado. Então, tem mais gente no de boi também que está contagiado com o Covid? Bom, lá nós vimos que tem mesmo um trem, se não. Quando nós vimos que tem mesmo um olá, são de parte de minha casa, tem família, não. De mim tem meu irmão homem, sim, que está contagiado, então mim tem um sobrinho de outro, e eu de outro irmão que também está contagiado. Já, pero na gente via outro canal. E na gente é suave. O romano se vai ao hospital, boy. Me tem um romano que passou bem mal. Dado menos não se quer, tu ele vai morrer. Estava da roupa mal ou menos, roupa mal ou menos. Pero aí também recuperado, dá que Deus. Sim, está de um dia na gente, sabe que está aí. É o resultado que o MCR Bula vai ter a rua um dia, por um par de horas. Vai à tarde, meia noite, madrugada, para um que outro problema que surge em um momento e complicação. Né? Sim. Pero dá que Deus, está aí. Esta cara, não sou bem contente que tem, bem a nossa papia, tudo assim, não. Que coisa louca que o boi queda com ele, depois de Covid está aqui, para sobrenaturalmente, tem de queda com certo, maneira de vista, after effects, e não está com a vida também de uma outra maneira, depois de ganhar Covid. Sim. O boi também está com a vida de uma outra maneira agora aqui? Bom, cego, porque não vou ter com outra maneira. Eu sou bacinha agora aqui, que eu tenho que cuidar. Eu tenho que ter conta com roupa e coisa. Então, cuida extra, você pode estar com cuidado. Sim, correto. Sim. Cuida extra. Sim, cuida extra, verdade? Então, você tem que ter cuenta com certas coisas. Já, você está mais cauteloso, meu trabalho rural, você tem que atender com ele, você chega, por exemplo, num snack, para ver que dá um snack, um público está lá, está bem seco, você está lá atrás, pedir distância. Porque, dado momento, ele abriu um coço para o ferfelo, só que você impede, um ainda que você conhece, bom distância. Sorry? Essa é a passa comida, amigo, com eu moen. Cada vez que papi cora, bota lubidar, passou, vai acostumar. Aí, vai, se uega, braceu, né? Papi cora, distância, 1,5 metro. Assim, que é típico, é bem novo de bebida. Já, então, é efeito com aquele atrás, tá? Bom, já, depois comi a. O nossa cama, fez isolação, mas começa atrás. É de 2 dias de meu trabalho e acaba, mas começa a sentir um tossamento, é cansancio.
Ja, het is zo subie algo que tem chocava que tem não botar, botar cansa ali, que me dado momento, cada vez subir auto bacana ou nem desaster. Me dá para nem o paraquedas um rato para você chegar e curva. Correto. Me tenho barricas, uma você casar em bem casa, e paz com ainda ela quedou em casa. Me tá começa barre, me tá um trabalho ou dura de menos com de menos com hora, lá nos põe sina. Pero vai tomar 2, 3 horas de como só cada vez vem cair sinta com blo. Eso bota cansa. No encuentro que uno queda, que vaya en la valle. Es curva de una agua sin algo. No encuentro como que cinta, no bota jañado de cinta. Un mes eso se queda durante un rato, volver adelante así. Que me tocó la valle en fase, pida, pida. Entonces, era durante 3 semanas en segura parte, después se comienza a virar más mío. Te ainda bota cinta efecto de parte de cansamiento, pero esta valle mucho más mío. Me está cana de estancia en la larga hora, que después hasta el mundo me va a cuidar un amigo, mi mamá, que me mira adelante así. Sei da seguro, danke Dios. Nós também cumprir com outro break, então hora que nós pegamos às vezes e break aqui também nós vamos para pegar o boy hoje, riba e parte de vacunação, passou. Ela vai vacunar, passando aqui e por cuida do mês, pero também cuida isso não rondou de pessoa não que seguro e tem contato com ele, passou tá N de pueblo, de sei da boy Martínez, nós pegamos isso. Ya pa más con un año, no está vivando de un normal nuevo. Flamingo TV y Nos TV de encuadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en caminda no por mantener distancia social. Es aquí mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población. Pese ahí, viste vos tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Cas de emoción. También a nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo. Cas de emoción. Vitamina para mente, alma y espíritu. No perder. Cast de emoción. Turja luna noche mitad de 9. Aquí, en Nos TV, el canal netamente bonariano. Ah, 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 ah. Saludos, televidentes. Mi que invitamos para Turja domingo mitad de 9. Vos sintonizar Nos TV. Camina a mí. Giovanni Mercera, e também apresentava Dale Clave. Aqui nós estamos conversando com todo artista bonaireano de pura cepa. Não duvidar, sintonize-lhe, então com repetição, riba de março, depois de vega de número Boneiro. Vangule! Ah, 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 ah! Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nanta bina palabra pa contenos di nan vida. E barrio na una nalanta, skol ku nan abay, trabou ku nan asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Sintoniza Nos TV a word onda kubota. Download Nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de Nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso coscuta de Nos, conta con Nos, el canal netamente boneriano. Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com Wak Nos TV, una cubota. We'll be right back.
Televidente, danki pa ta sigi untu ko nos ita sintonizando el programa Impacto aquí na Nos TV ya hoy con nuestro invitado señor Boy Martínez. Nos se den último parte y nos siguen en parte también caminda con nuestro para conversar con esto cante vacunación pa sobra e también a bay vacuna pa asina por proteger su mes de por volver a ya e COVID-19 y pa asina por proteger también esnan kuta rondo dije. Boy, contame di parte aquí para sobre tu decisión, me te voy a vacunar. Tu decisión, ya me voy a decir, pero ella toma su proceso. Ya voy a entrar a entrevistarme también, es asunto de COVID. Entonces, me te avisé, me dije que no, en principio, me a pensa hope di parte di vacunación. Vos tenés un otro pensamiento rondo sí, no tenés duda. Okay. No como de miedo y no como avisa como no te vacunar, pero me no avisa como te vacunar también. Lo que me estaba da pensa si di ba je ora con puta escuché noticia, no so me ta prefera información direct por un doctor. No tiene news tan of con la cabina ba app hende mori so. Ten si mai mesa tin algo di un misa según na Indonesia según me una que era supuestamente nada va a matar diferente gente, ¿no? Pero me dice fake news, pues, y no viene noticia. Entonces, a mí no se asignara que me vía app, me da noticia. El canal oficial. Correcto, sí. Uh-huh. Entonces, me estaba a escuchar un programa foral de Sunan, dice, ya de Bonero, una, ya más hay información. Pero en la Corso, Dr. Cherry siempre. Uh-huh. Plus, não está claro o nome de outro, mas não dá uma informação sobre a vacunação, de como vacunar, que tem motivo e como ela vai funcionar. Então, aí não é para que eu estou vacinando, dado o momento, eu não sei se eu vou vacinar, não vou ficar com não está ganhando a Covid. Yeah? Que eu vou para a Covid, mas eu vou vacinar, pero o que está passando, eu vou estar protegendo o mês para ganhar forte. Anto bupo afectar pa bundo ta afectar otro gente na. Ya yeah, foral pa gente grande na eta hope importante. Anto me queda focus ribe sei comida vai vacunar se of no. Te simbe ejo ku vota bisami ku tohmi da e mi por hanya e covid ku ne. Anto nosta propaganda bam biabro no mundo. Que me ande agora ni bo vai cair mi por vacance, pero tome ko disi ko di hanya covid bingo ne boneiro. Ya? Yeah? Então, aí não me queda escuta. Cada um virá agora na um programa, me tava da WAC televisão, tá biba roupa de programa nem né? Notícia não. Então, dado um momento, é a moda bisavo, vou dar brincando um guerra. Cinco vou dar mira bom inimigo. Então, isso aí tá algo verdade. Passou, WAC com mas cuida, então toca COVID e na minha casa. Passou, me dá mira. Só se me dá mira, mas se reporta bem drenda. Uhum. Vou compreender que me andi. E tem razão. Nós estamos brincando em guerra, andamos mirando para o inimigo. Também as costuras, me avisa, me gusta trago com a corriente. De como, ora a corriente dá-lhe bomba, dá-lhe back. Por se abo dá-lhe, me sinta dá-lhe back. Ou como diz, nós estamos mirando outro, mas não mira a corriente tampouco. Você sabe uma etapa, mas não sabe que hora está dá-lhe. Se você mira a guaia, você mira a corriente. Então, se a guaia não está conectada, você pode mexer com ele. Mas você está conectada, sim, você tem problema. Então, te sei, te coçam com me a sinta analisar para mim como tomar decisão. Agora, é parte da decisão também, então, acho que de como passou, nossa conta com 4 semanas depois, vou vacinar. Então, esse aí não está guarda arriba. Agora, dor com minha casa, estava aqui da mais, com o período mais largo, dor que ela vai ao hospital, tudo isso aí, né? Então, essa conta, não digo, né? Não, da conta foi agora como vira positivo. Uhum. E dia com o teste positivo, não dá pôr esse gume 2 ou 3 dias para o mego, né? Antes 6 não dá conta, 4 semanas. Que man, não estava da clara para passar a vacuna no momento que ela não ia apontar a vacuna. Estava da bispo de mundo da. Então, de repente, ele come. Afia, 2 dias para o mês, gume, até 1 dia para o mês. Então, agora preciso, quando já vier, já sabe, ele avisa-me. Nós temos que vacunar, já estava tarde 5 horas. E agora ela traz para. Sim. Só agora aqui, vou botar na 30. Ela apontou-me, não, ela traz para, você traz para também, okay. Né? Então ela apontou-me, botou-me a vacunar, me diga, né? É, eu vou botar, ok. Mas no momento já acaba a nossa deliberação, nós pensamos, ok, dia chega, dia, mas quero que nós também vacunar. Agora,
Nou zeg, ik kom hier, atari sinko, ik denk nee, bro, met de traver. Ja, mijn keer, bro, mijn bij 10 minuten van de problemen. Ik denk nee, bro, bij het raspra, ik denk mijn raspra gaat raken. Ik denk nee, de oomse punt raak. Ik denk, misschien bang pas, bang, maar naast me schiuw nou ga. Maar hij laat raspra gaan. Toen waren we ook niet in discussie. Nunca traag een raspra paar mi, of paar jongen mes. Pro mim que vou pondre ainda. Eu nem caso que as pagas atrás, que me digo que obrigatoriamente obrigar, vamos vacunar, pero a mim dá jogo, não? Ele me disse, não, me diga que sim, vou vacunar, vou ter as pagas para vacunar, vou ter pôr-me, não, mas sim, pondrame. Pero não nada, me dá pai, só me dá que vacunar. E acaba no momento, mas tomei decisão, acaba com me dá vacunar. Dou de mira tudo o programa, não, mas tomei decisão com me dá vacunar. De como é a ideia of a pensamento para vacunar agora. Que man, depois de arranhar informação, põe tudo o assunto. E analisar o COVID mesmo, o que como arranha e passa dentro. Então, você precisa tá picar com o vacunar, ou correr risco de volver a arranhar, então pode ser que você arranhar mais forte e mortal agora. Então, agora, eu não ia morrer tampouco, mas eu não queria dar muito tempo para mim morrer. Você vai buscar um morto tampouco? Vou compreender. Então, precisa problema não está coisa de busca, problema é coisa de raia. Então, agora que eu vou buscar, vou estar raia também. Lembra, larga bom raia, não busquei bom mesmo. Então, até quando aí apone, como eu penso, me diz, não, me tem 200, yeah? Me tem um de apenas 19 aí. Então, me quer experienciar mais parte de vida com ele. Então, me tem um homem também de 30 aí, pero nós. Larga nós unimos mais tanto como família, larga nós me quer mais tanto junto com minha família, não? Um par de aia mais. Seguro. Já? Eu sou. O que eu vou fazer? Aí um dia eu vou morrer. Tó! Já? Me não tenho medo de morrer, mas nós podemos me querer assim, roupa e coisas mais da minha vida, para mim, fural para mim, um ano, antes com meus dois netos, não. Já? Eu sou. Meu neto seguro, eu estou vivo aqui, não. É um momento na Holanda, então, me tem coisa tão especial com cada um, não. Ya, mi nieto ahora la nace la pasa cosas un hobby ferfelo con su mayona, pero dan que yo escu abay bonco ahora que tengo ando ahora que vine a casa afuera con mi país que allí no hobby alegría de ya apenas 3 años y tiene debe ser 4, pero es un parte grande de mi familia de mi vida ando ya ando mi que goza con la ainda tiene tiempo ya la ganos cuida eso si uno cuida tiene es puerta fatal. Seguro, seguro. Então, o COVID aqui é nota uega, é nota uega. Yeah. E dia chega para vai vacunar? Você está para o bispo de dia de mama vai avisar? Correto, sim. Na onde vai vacunar? Nós vamos na Sportal. Então, até agora nós chega, me casado, não, tem umas fracas, um último. Não, eu não, para o senhor vai vacunar. Eu estou perto paciente, eu digo, não, resta. Mas se já começar a escrever no âmbito, eu vou para ver para dentro. Nós estamos criando lugar. Um ano mais, eu vou ler, que tem as fracas ainda. Anterior na bin compreende que ele traz para os 3 anos para não que para passar angústia assim, que dia. Ori é muito bom é que não chega. Não se vai para dentro. Assim tu trâmite. Isso aí também tem diferente protocolo, não? Sim. Não se vai ser que doctor, sim. Tu recebe não, vai tu recebe o processo, não vai ser que doctor, não se pode. E doctor dá para um trabo diferente coisa também. Correto, sim. Então ela mira de papel que não chega, não está de corona, não está de covid. E diz, já, ok, que me ande. O que que assim dá para um trabo, vai? Você tem, sinceramente, me dá cora tudo sobre isso. Ok. Pero, me dá cora. Pero, da ponta, você usou o Kiko Turba, a Cinti, ou da Tinha Covid? Sim, sim, sim. Esse aí sim, a ponta que me. Roupa de louco, me diga, né? Sim, roupa de louco mesmo, me diga, sabe, hospital, tudo isso, né? Então, a louca que ela avisava, me tá com o Ori, tá um angua nos 5 passos, não sai a Covid, cava. É, a verdade, conversa basta conosco, Ori, nós vai passar angua, mas coiva vai prometer, ó. Vai prometer. Minha sabe que angua, que me angua dentro da segurança, vai ter que dormir nessa área. Agora que eu muito ainda peguei place, então me queira jogo um dia que me dá um grito mais duro no meu lugar. Ah. E de aí sim, vou ter que gritar para um place. Ah. Se você angua para se acaba. Sim, angua vai acabar, que meu mundo sem nada. Ela vai, como não, olha, a minha de angua tampouco passou. De mim também passou angua aqui dentro, de mim na niche. Eu fico a minha que me andei, me passou angua assim natando. E você, Dr. Cervantes, aí que se chama um coço. Agora, quando eu ando, vai passar a rua, então eu ralo a roceia, guante, então eu ando, vai ser respeito de remédio, vou estar suplando, assim, aqui. Essa remédio não é de dolor, quando ando, vai ser não é remédio de filtração, ando, chama na espanhol. E remédio não é de remédio, não é atrás, mas é dolor, agora que remédio vai, ando, vai passar na braça, na atrás, com bela pia, com o que nem.
Eta si bu mane medio lame es un rato. Se ne medio timu tra. Anto e cosi la signame quante le sede un dero quando mandandere me de e ori bota la gabaia sine che bona sine nada e in verità ti aiuta. E aba un tip tame, bo come. Conta che tratto na centro di vaccination. Bom. Bom, minda nenhum problema. Zuiver. Stabil, muito bem. E não há mábo lá ainda? Também, vou ter sinta área, você não dá jogo. Tu fala, tá, né? Tem dia de equipamento de raquete. A raquete cai de mama, se gume, não? Se gume, já domingo ela cai de água. Agora, ele já sabe, né? É muito da blog, você tem bem caso a raquete bem. Não nada, você se a raquete em água na caminha. É mais nada, nenhuma coisa. A você começa a cair um rato. E dia, tá, você cai a raquete bem mais. Mas estava da ducha. Não é nem, vou ter sentido com a casa. Um coisa, me digo, né? Um televisão não tá bom. Essa ideia é a parte que a mina que botem com guarda, só bota passei em rua, acaba não ponendo guarda de 5 minutos. Correto, sim. Mas me dá raiva quando não põe um televisão, ainda não vou guardar tanto tempo durante, quando está assim um pouco mais agradável. Mas mal ainda está assim. Se botou ainda, bota conversar com ele. E nada para um trabo, se bota sentir, ok, nada para estar. Andou nada na uma hora, não? Um papel com hora, nada para estar. Isso não é de tal hora, bobai. Então ele vai guardar hoje, de mim, está boa hora, bobai, olha. Vou guardar o papel, andou em relógio. Então ele assim, né? Agora me digo na minha boa, me casar, não disse, não há problema, não. Ele assim, tá aí, né? Depois você sai para o país. Depois de arranha e angua, só tá um angua, boy, mas ele passa, depois de não, com a sigue, você tinha a arranha, ou tá sim, de coisa, não, mas depois de angua. Bom, Tino, é dia mesmo, não, no momento aí, Angel, assim, tá aí dentro, mas assim, não digo estranho, depois de papiário, né? Vai bom. Não tem que estranho aqui com assim, sim, né? Me dá assim, de minha cabeça da beira, mas não tem que ser, me diz você, me dá beira, mas não tem problema. Mas, depois não me sinto nada mais, me visto nada tampouco, não sei se vai, vai casa, assim, tá, orientar um rato, vai, depois, para mim vai trabalhar o back. Então, aí o meu colega, você, tu custa ok, me dá bem back. Então, me vai trabalhar, me trata de assunto normal, bem casa, drume, mainta, lanta, está preparado de mama para começar o desayuno, deixa o desayuno, o que nem, só nem come, cozinhar para meio dia, depois me vim com nuco. Agora como vim, mas comecei a sentir meu corpo um dia estranho, mas não aguardo, trouxe uma mescla o dia, para o meu COVID, cada vez me está sentindo lanta, dor de urinozir, mas pensa, meu hueso não tem horácio de dolor. Mas agora como aí chega com nuco, como a baibá para mim, abrir o porto e curar para mim, vim para dentro. Minha cabeça é estranha, mas é um dryment assim aqui, então. Mas assim, digo, é dolor e curva vira mais forte. Uhum. Digo, não, ficou estranho. Mas chega, mas para, outro, mais para dentro, mas que dá cinta orientada, é curva andada, mas nem com que vai. Isso se eu me vira mal na conuca aqui, não é nem me buscar. Mas que dá aguanta, aguanta, depois me bato, não é bem ser angomina, porque a curva está danhando pouco a pouco. E não para. Mas chega a casa. Dia só passar, né? Metade de um quarto de um, né? Vai estar outro ainda drove. A dar uma quentura, turma e curva está morde. Mas acabar, se tu coi comida, né? Dar um banho, subir a cama, drone. O meu casal não é comida, comida, né? Me dá bem curva, comida, malo, malo mesmo. Para você estar assim, agora vou passar em rua, você vai sentir certa coisa? Sim. Então, isso aí me pensa, mas agora sim, dor com. A trove, seguindo a notícia, a informação, agora não pensa que agora vou passar, vou virar mal. Então, me pensa, minha senhora, deve ser aí. Então, ele me está preparado a trove, que me ande tranquilo. Ele me está tendo roupa e dolor, sim. Roupa e dolor de lomba, a trove. Também escolho que de Covid me está tendo. Quantos dias é dura, é dolor, não é? Angela, é dia aí, agora que me acaba comendo, me casar, me paracetamol para beber. Mas drume é hora, agora com uma lanta mais tarde, a curva estava da roupa mais minha. Solamente me pôr a baita boa, me será a minha luzica, só minha curva da dona, me tem roupa e quentura. Então, me drume beca à noite, me drume assim até mais ainda, lanta mais ainda, curva está mal ainda. Ela vai ter curso já mais para já era só mais ainda, ainda erudia, não estava assim de louco. Mas me está lendo que só assim, com meu urino sirva, só me está quedando com roupa e dolor de coisa aí também. Então, a bairrope é bom, depois sim, não assim de nada mais, mas é dois para o meio dia, não seguro, me tem quentura com dolor e lomba, que sei, não. E lomba foral estava da molestia, me ouve. Boa, isso que está sujeito também, ah, há certas coisas que estão também, certos sintomas, já domingo mais à tarde, ela vem, há um tique quentura, mas a trove ela bebe paracetamol, a bem ajudar. Sim, mas ainda ela lanta mais melhor, sim.
y no está este ahora aquí. Sí, contento de todo a pasar y Anguba de vacuna. Correcto, no es Anguba solo, me está contento cómo pasa todo el proceso, ¿no? Pasó, ya más allá ahora aquí mi por cuenta, tanto ya mi mensaje naturalmente está para cuidar en curva. No, nunca boca vez que gosta no sin gosta na snack o cosa nem bocha. No. Si boca dar un cerveza pasa con Brasil, no va a parar a jalar alcohol de mi curva. Eso es una peligro también. Voy a información que nos están dando por la fuente oficial de información aquí en Bonaire. No está recibiendo como comunidad suficiente información tocante COVID y asunto de vacuna aquí. Me tengo visa con. Anda malo, pero por mí sí. Entonces, me quiere que mira de me sigue información fue corso más tanto aquí está es 2 semanas, otra hay ando tiene un par de spots pasa na televisión, con radio, pero dona información, programa de información no son tiene. Entonces, pensé que me usa el nombre de Dr. Jerry siempre. Ando es otro me da claro su nombre ahora aquí, pero no 12 y dos, sí, correcto. Entonces, cuando se me asigue, hubo un programa de nada, entonces, vale la pena tipo de programa para nuestra comunidad. Ahora que vos vais a hacer un trabajo, vos vas a controlar la situación, dar información a la dueña de Lugana. Entonces, vos vas a que el público tengo conocido, nada me sabe quizás me suena, pero ahora vos topas a otra hora, cuando tengo hora libre, nada me sabe. Sí, vos me haces la que nos goza. Pero, ¿cómo me haces la que goza si vos estás en peligro? Ya pasó, brevemente, ¿no? Bota comenzar alcohol, comienza a cambiar. Entonces, dado momento, bota comenzar papel más duro, borotaco, con ahí. Entonces, teoría, hay chance para escupir bola, salir baile con tu escena, como va a afectar a otro ende. Entonces, este tipo de información no se da nada, pero tiene, no está pensa y nada comprende. En un lugar, pensaba, sí, pero me corre con mi cliente, ¿no? Me dijo, ¿no? Entonces, ¿qué hora bota a guardar? ¿Hora qué cliente? Afectar a algo que el lugar será 2-3 semanas, pasó a botar malo. Pasó una vez que voy a contagiar aquí, nada me comprendí el lugar donde voy a cerrar para voy a sanar y uno de más abre durante el periodo que voy a botar malo. Entonces, mi visa, la que nos mira, si uno bebe cerveza 1 semana, cuando muere. A mí también que era mi gusto, me gusta darle mi beta en el lago, darle mi whisky. No me di mi whisky para mi bebé, me da bebé toda hora. Santo remedio. Bom, duche. Pero, vos tengo que comprender que tengo cosas que por, tengo cosas que no por. ¿Ya? Tem a situação aqui, seguro. Sim, correcto. Agora, voy un mensaje, me está querendo na comunidade, tú estás mirando ahora, que televidente, está visita WAC e programa Impacto aqui. Que tem mensaje final que voy ter na cada que quizás ainda está duda de vai vacunar e que está correndo riesgo por ranha e COVID. Bom, mi mensaje, me avisei vários viajes, acabo de durante a entrevista aqui, plus, obvia, diferentes mensajes, diferentes maneiras, então. Pero mi está volver a acentuar no ser egoísta. Pasó, no lo vida que voy por ti, voy me sentí un lleno de mi vida que voy más millón que voy más, of que voy a estima, así natando. Ainda preciso que voy a entrar en Bonaire, voy a tener estima, pero voy me sentí un lleno de baño y voy, que voy bom, voy no que para nada pase. ¿Quién que voy a pasó, el criminal más grande tiene un lleno que estima. No lo vida así. Ya, y el criminal más grande siempre está con arriba de Dios también. Pasó, ¿qué hora que pisa con cosas by bombe? Esta pisa dan a Dios. A filo pisa Dios la haga, es cosa que no va malo. Ya, que me el acuerdo todo de un Dios. Entonces, pese a mi está considerado rende, tome vacuna. No son obligados, pasó, no son por obligados. Ese ahí está por derecho, pero mi consejo está, la haga nos vacuna, entonces para Bonaire está más mío. Of mundo completo da mais melhor. Se nós seguro que nós que seguir gosta, nós que vai futebol, nós que vai festa, nós somos também de ganhar e corta um peça para o meu impor. É isso. Nós estamos de tocar na casa, vale-me comigo a casa, mas isso aí é parte que nós gosta. Nós gosta vai topar com nossos amigos, na nossa amistade, na festa, para nós gosta. Correto. Isso aí também aconteceu. Boy, danke para o tempo e com nós por a conversar, abrir com outro dia e programa aqui também tocante de COVID e também vacunação. Ok. Danke para você estar nos, na boca no Siamo a Navarro e welcome.
Nosso vago um dia nós põe um gosto. Seguro, seguro. Boy Martínez, Ramon Martínez, nosso nome oficial, nosso conversar com ele tem um programa Impacto, para que você também escute de sua experiência, o que ela passa desde o momento que ela queda contagiada com o COVID-19 e depois também ela vai passar sua angústia de vacina e para nos por seguir viva também em harmonia com outra maneira que nos acostuma antes. Não maneira que está, mas... Dê a direção aí, seguro, seguro. Obrigado pela sintonia. Amigo Tino de Palma e Turcos Bom.